Começa agora, Resenha das Seis: Informação, Entrevistas, Debate, Participação do Torcedor. Márcio Martins, Dito Lopes e Luana Campos, ao vivo. Participe através do WhatsApp 94040100. Seis horas em ponto! Boa noite, olá minha gente, tudo beleza por aí? Tudo certo? Começando a resenha das seis, hoje é terça-feira, dia nove de abril de 2024 e a gente está começando a resenha raiz, né? Um programa de rádio que é no YouTube, que tem imagem, que a gente tem o maior prazer de estar aqui com vocês, eu, Luana Campos, Dito Lopes e você participando com a gente. Daqui a pouco, todos os canais para você participar e fazer o programa acontecer aqui, tá bom? Olha, me cobrem. Hoje eu vou falar sobre a Liga da Resenda 6 no Cartola. É aberta, já está funcionando e vai ter prêmios no final da temporada, beleza? Liga clássica. Vou falar com vocês daqui a pouco. Não se esqueça de mandar mensagem para cá se, se eu esquecer aí de passar aqui eu vou colocar o print para vocês entenderem melhor como é que funciona e a gente vai dar prêmios no final aí tá legal beleza nossos parceiros já falaram faça a liga para a gente dar prêmio beleza vamos lá gente olha os jogadores do Bahia não compareceram à festa dos melhores do Campeonato Baiano isso não é uma novidade tá fiz até um vídeo rápido hoje no TikTok e também no short do YouTube, mostrando que isso acontece normalmente. E para mim, bola fora da Federação Baiana de Futebol e ter que entregar um troféu de vice-campeão. Não existe troféu de vice. Entre Bahia Vitória um é uma primeiro até último, né? Pelo orçamento que os dois têm. Então, duvido que esse troféu que o Everton Ribeiro recebeu acanhado, todo por fora, vai fazer parte do museu do Bahia. Tá aqui o troféu vice-campeão Baiano de 2024. Não vai, né? Então, o time do Bahia tenta salvar o trimestre. Ou, aliás, o semestre, né? Porque daqui para lá não tem mais conquista nenhuma, porque já começa o brasileiro. Então, isso tudo vai acontecer agora com essa perspectiva da Copa do Nordeste, né? Que termina em junho. Mas o Bahia tem amanhã uma decisão contra o Náutico na Fonte Nova. Detalhes também, daqui a pouco você vai ter do Vitória que enfrenta o Palmeiras e terá a presença de Dorival Júnior. Tá aí. Dorival Júnior vem ver aqui. Será que vem ver quem? Mateuzinho, Dudu, Yuri Castilho? É, ou vem, vem o jogador do Palmeiras? Os dois. Quem sabe, né? Começando o campeonato. Tá bom? tá dando chance a é jogador que aqui no Brasil. Destaque do 13. O atacante Xande tá fechado com o Vitória. Basta anunciar e chegar para é, fazer exame, assinar contrato. O Vitória deve anunciar. Mas essa contratação já... Tá com o Bruno Uvini também gatilhado aí para anunciar. Beleza? No futebol nacional, Tiago Galhardo pediu pra sair do Fortaleza para jogar no Goiás, para disputar a segunda divisão. Goiás, inclusive, contratou Regis ex-Bahia, lembram dele? Fernando Seabra é o novo técnico do Cruzeiro. E o Santos desistiu de contratar Rossi, ex-Bahia hoje no Vasco, porque ele fez gozação e comemorou a queda do Santos. A torcida fez pressão para o Santos não levar o jogador, tá? Participe do nosso programa, entre em contato conosco. As nossas linhas de comunicação estão à sua disposição. A Lona Campos chega agora, 6 horas e três minutos. Tudo o que você precisa saber para fazer o programa com a gente. Olha ela chegando aí. Luana Campos. Boa noite, Lona Campos. Tudo bem? Boa noite, Márcia Martins. Tudo bem? Vocês? Espero que esteja bem. Boa noite também para Dito Lopes. Como é que você está, meu querido Dito? Boa noite, meu povo lindo, bonito, querido. Como é que vocês estão também? Espero que esteja todo mundo ótimo, porque eu estou também ótima. Graças a Deus. Nesta terça-feira, 9 de abril, sejam bem-vindos à nossa resenha. Nossa resenha da está no ar com muita informação para você e, claro, contando sempre com a sua participação. Estamos esperando a sua mensagem de voz ou de texto no 94040100. Lembre de se identificar e mandar mensagens objetivas. Mensagens de áudio com mais de um minuto. Não dá para ir para o ar, porque nosso programa é curto. De textos muito grandes também não. Então, sejam objetivos nos recados de vocês e não esqueçam de dizer o nome junto com a mensagem, tá certo? Hum, acesse também, acesse também o nosso site, tô aqui no Pauta das Sete, mas acesse também o pautadasete.com.br. Tô aqui acompanhando o chat do YouTube também, se você preferir, mande sua mensagem por aqui que eu vou passando para Márcio e Dito resenhar e se inscrevam nos canais deles dois, Márcio Martins Dito Lopes, é importante que você se inscreva para conseguir comentar no chat e também para deixar o seu like, que a gente sempre pede aqui para você deixar o seu like. É de graça que a gente faz esse programa para você. O pagamento que vocês podem fazer é deixar o like, ajuda a gente a engajar o nosso programa. Cada vez mais pessoas conhecem a Resenha das 6, e a gente, claro, continua trazendo esse conteúdo que eu sei que vocês adoram. Ative também o sininho para não perder a hora do nosso programa de segunda a sexta às seis tá em ponto, a gente tá aqui. Ative o sininho. Se você quiser seja membro para contribuir com os canais de Márcio e Dito Lopes e reforço, deixa o like, tá certo? Nossa resenha das seis tem o oferecimento de tintas barros, onde tudo se pinta, a tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, líder em manutenção para Quem conhece de obra usa argamassa maxicola, qualidade e confiança há 28 anos. Argamassa Maxicola nas melhores lojas do ramo help Materiais de Construção, o maior distribuidor a manco do Nordeste. Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia. E chegou em Salvador o leite de coco coco um produto puro, genuinamente baiano. Com você, Márcio. Deixa o like aí. Valeu, beleza, Luana Campos com a gente. São 6 horas e seis minutos, 6 e seis. Está na hora de chamar o nosso comentarista. O craque comentários está na área. Boa noite, Dito. Boa noite, Márcio. Um abraço para você, um abraço. Luana, tô bem, viu? E você, tudo bem? Um grande abraço para você também. Um abraço aos amigos aqui do Resenha das Seis. Vamos lá. Gente, vocês, vocês são bestas, né? Rapaz, eu quero assim, é, já ouvi de tudo aqui, né? Dito hoje está sério. Pô, Dito piscou o olho. Pô, quando o Márcio falou, Dito virou o rosto para outro lado. Ah, porque Pá, deve ser besta, gente. <laughs> Ao mesmo tempo que eu elogio vocês aqui pelo carinho que vocês têm com a gente, com o nosso programa. Né? Sucesso cada vez mais, a audiência vai crescendo. É, às vezes vocês vêm com cada uma, que eu vou te contar, viu? Tem o que fazer, não? Vamos lá. Gente, hoje é tarde de futebol, hein? Eu comecei assistindo o Bahia Fluminense, sub-20, lá nas Laranjeiras. Bahia ganhou, viu? 1x0, um aos 40 minutos do segundo tempo. João Cone <laughs> é o nome do cara. Assistiu o jogo, viu? Primeiro tempo bom, assim, igual, tal. Tá, segundo tempo, o Fluminense deu a pressão, a pressão, a pressão, a zaga do Bahia bem lá atrás, tirando tudo. Aos 40 minutos, o menino entrou João Cone. A primeira vez que ele pegou na bola. O Bahia veio no contra-ataque, lado esquerdo. A bola terminou sobrando para ele. Ele terminou fazendo gol, João Cone. Bahia ganhou do Fluminense 1x0. Lembrando que na estreia, na Fonte Nova, o Bahia terminou perdendo para o Atlético de Goiás. E hoje o Bahia ganhou do Fluminense que tinha perdido na primeira rodada. Então, o Bahia faz seus primeiros três pontos aí no Campeonato Brasileiro, sub-20. Aí você vai para um jogo espetacular, né? Ave Maria, Real Madrid e City, né? Três a 3 jogo de virada, sabe? Jogo espetacular. Gente, você não pisca 10 segundos no jogo como esse. Quem assiste esse tipo de jogo aí, aí vai assistir Campeonato do Nordeste, Campeonato Baiano, fica difícil, viu? Aí eu fico imaginando é, os nossos treinadores, principalmente aqui da Bahia, viu? Eu não vou nem falar do Brasil. Principalmente a mania aqui da Bahia de jogadores estão cansados e tal. Aí você vê um futebol com intensidade, né? E assistir só até assistindo ainda, né? Arsenal já é o compacto. Eu assisti durante o jogo à tarde. Arsenal e Bayern, né? É... Então você vê a rapidez que é todo momento, a 15, 15 segundos, se um não nasce de perigo, ou para um lado ou para o outro. Aí você assiste aqui, você vê um tempo de 45 minutos, se não tem um chute para o gol. Por exemplo, o segundo tempo do Bahia contra o Vitória. O Bahia não deu um chute no gol do Vitória. Então é o que a gente fala, né? Da intensidade da dinâmica de lá. Será que os caras estão cansados lá também, com essa correria que é o futebol de lá? Com essa dinâmica que tem o futebol de lá? E outra. É uma dinâmica coordenada, não é uma dinâmica à toa. Lá os caras sabem o que fazem, lá os caras cumprem determinações. Por exemplo, o que interessa para nós aqui falando de Bahia, é o grupo City, porque o grupo City, né, o Manchester City, o Bahia joga parecido com o Manchester City. A diferença é que os caras lá jogam bola, né? Lá tem muita qualidade técnica. Lá os caras são diferenciados daqui. Então, enquanto lá todo mundo está atacando, você vê os zagueiros do City na intermediária ofensiva. Mas os caras ficam tomando contra-ataques é, e, e, e deixam o adversário fazer gol toda hora. Não é assim, né? O adversário até faz gol. Pela qualidade, veja qual é o adversário do Manchester City. Real Madrid, onde tem vários craques. E os gols do Real Madrid, normalmente de fora da área. Aqueles gols bonitos, no, no ângulo. Cada gol espetacular que nós vimos no jogo de hoje à tarde. Então, assim... É, a diferença é que a tomada de bola pós perda, né? Quando você perde, a bola toma logo do adversário ou faz uma falta para não deixar evoluir. Isso também é treinado. Não é à toa, né? O jogador não vai lá dar a falta à toa. Então, tudo é treinado dentro do futebol. É, eu só queria trazer isso porque é um time que lembra, o Bahia lembra o grupo City jogando, quer dizer, o princípio, né? Como é que é: toca a bola, movimentação, inversão de posicionamento, jogando do meio de campo para frente. Meus zagueiros têm que passar do meio de campo. Volto a dizer que me lembra um jogo, eu acho que foi contra o Giquiè, na Fonte Nova, onde o um goleiro, né? É, ele terminou passando do meio de campo, o goleiro do Bahia, o Adriel. Então o Bahia tinha 11 jogadores no campo do, do Giquiè. Né? Então, assim, agora, o que não pode é deixar o adversário roubar a bola e você não tomar a bola do adversário, né? Então, uma maravilha, sabe, de futebol. É muito bacana você ver o futebol bem jogado, bem treinado, o futebol organizado. O Bahia volta a jogar amanhã. Uma decisão contra o Náutico, Copa do Nordeste. E o Vitória, que ainda está muito badalado, né? O Vitória chamou a atenção. Veja que como com um título, principalmente contra seu maior rival, chama a atenção do país inteiro. E o Vitória por ter demonstrado um grande futebol, um bom futebol contra o Bahia, eu não vou chamar de grande não, sabe, porque daqui a pouco começam é, é, as mensagens, né, mas um bom futebol, um futebol coordenado pelo técnico Léo Kondé, que entrou em campo para ganhar o campeonato, a realidade é essa, e aí os jogadores individualmente, na parte técnica, né? desenvolveram um bom futebol, cresceram contra o Bahia, vi de Mateuzinho, que já falamos aqui, que eu o critiquei, Mateuzinho em jogos de Campeonato Baiano lá no início, em jogos da Copa Nordeste ano passado. É, no próprio, no próprio é, Campeonato Baiano, o jogador não tinha um desenvolvimento bom jogando pelo meio de campo. Recuou um pouquinho o técnico Leocondé, ele cresceu nos Bavis. A realidade é essa, Mateuzinho cresceu nos Bavis. Aliás, até para complementar, muita gente reclamando porque Mateuzinho não estava na seleção. Gente, a seleção do Campeonato Baiano é do Campeonato Baiano inteiro. É desde o início do Campeonato Baiano até o final. Mateuzinho jogou muito bem os bavis. Então você vai ser injusto com um jogador que jogou o Campeonato Baiano inteiro para colocar um que jogou os bavis bem? Por exemplo, Rodrigo Andrade. Rodrigo Andrade foi um monstro no Vitória. Jogou demais, Rodrigo Andrade. Não está na seleção. Aí o cara pergunta: pô, Lucas Arcanjo não está na seleção. Lucas Arcanjo ficou de fora vários jogos, minha gente. Não é assim não. Zeca, Zeca porque jogou desde o início e manteve uma regularidade. Nos Bavis não foi nem tão bem, mas manteve uma regularidade durante todo o campeonato. Você pode até achar uma injustiça ou outra dentro da, dessa seleção, que foram os torcedores que votaram, Não foi é, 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 a imprensa, claro, a imprensa, né? É, os torcedores voltaram no, nos gols, essas coisas todas. Então eu acho que é assim. Tá com equilíbrio a seleção. Tem acho que sete jogadores do Vitória, três jogadores do Bahia. Tem o um goleiro que não é do Bahia e Vitória. É o único jogador que, que não é do Bahia e Vitória. mesmo acho que a seleção, pelo que foi feito durante todo o campeonato. Olha, por exemplo, o Dudu. Dudu manteve uma regularidade. Né? Não foi um jogador espetacular, nem foi um jogador, mas manteve a regularidade e jogou o campeonato inteiro. Talvez, se você lembra assim, você vai dizer: Rodrigo Andrade foi melhor, mas não jogou o campeonato todo sabe? Ficou de fora pelo menos ali no início. Então eu acho que essa seleção baiana, né, do Campeonato Baiano, foi bem escalada aí pela imprensa da Bahia, meu caro Márcio Martins. Valeu dito, é só uma questão até democrática, eu discordo de você com relação ao Mateuzinho. O que ele fez nos Barvis e em poucos jogos que ele atuou também, eu acho que ele merecia uma vaga nessa seleção. Não dá para ficar de fora, sabe? Entendo inclusive a regularidade que você falou de número de jogos, porque também tem um detalhe. Quando você vai voltar depois, você entende. Pô, Mateuzinho, pelos dois jogos que fez, foi grande coisa, sabe? Não só do jogo, mas ele fez para mim um grande campeonato. Mateuzinho, se brincar, foi o melhor jogador do Vitória até aqui. Não sei se teve outro. Lucas Arcanjo teve também, mas Rodrigo eu acho. Andrade. Que... Rodrigo Andrade, mas jogou menos do que Mateuzinho. Então assim, eu acho que Mateuzinho foi o melhor jogador do Vitória até aqui. Então para mim ele deveria estar. Nesta seleção. Gente, tem que isso a fazer, sabe o que, Márcio? É, porque, assim, é, o Taciano ele jogou como meio atacante Você teria que tirar, por exemplo, o Alejandro dessa seleção. Assim, eu, eu analisei mais ou menos. Aí. Você tiraria Alejandro, poderia ter colocado o lá na frente e ter colocado o Matheusinho ali. Assim, Pode ser. É, vale uma ressalva, né? Pelo que você falou aí. Eu acho que o campeonato, a seleção do campeonato baiano, é para quem teve regularidade do campeonato inteiro. Falei aqui que o Jogou muito bem nos entrou, Mavis. entrou no lugar na posição de Matheusinho, quem foi? O meio de campo foi Dudu, é Caio Alexandre, Everton Ribeiro e Taciano. É, foi esse aí meio de campo. Então, assim, é, eu entendo que é você Beto falou Ribeiro também. Everton Ribeiro, pelo nome, né? É é. né? Baiana não jogou. É, jogou, viu, Márcio? No início do Campeonato do Baiano, é Everton Ribeiro. Jogou, Marcos Matheus? No início do campeonato baiano, o Everton Ribeiro jogou, depois deu uma caída, principalmente nos Bavis. É o que o Bavi, mas é o que você está dizendo aí. O Bavi representa muito, sabe, dentro do campeonato. Muito. E pelo que você falou, se você for comparar os Bavis, porque os Bavis realmente decidiu o campeonato. E aí, o Matheus entrou e jogou bem, bem, tem uma participação muito boa para ganhar o campeonato. Então, tem que ver esse equilíbrio aí. Valeu, gente, antes de chamar aqui o nosso cliente, aqui o nosso parceiro, eu vou colocar aqui a nossa pauta com a nossa liga, Resenda 6. Olha, por que está assim, seis inscritos e, e na hora que a gente faz o programa é o número 6? Porque quando eu fui lá, algum ousado já tinha colocado lá a Resenda 6 com o número, sabe? Deve ter outra resenha, que eu não sei de onde é, que já tinha usado esse nome na Resenda 6 com o um número. Então eu tive que colocar escrito, Resenda 6, a liga é aberta, é, eu criei essa liga ontem já tem algumas pessoas participando aí entre, participe que a gente vai arrecadar muitos prêmios para vocês no final aí, viu? a gente vai dar prêmios aí pra quem for o campeão da liga, a gente vai estar tá acompanhando aqui sempre com rodadas fechadas aqui, a gente vai numa liga clássica aqui, e a outra é a equipe da rádio, tá? a equipe dos Galácticos, a equipe da rádio Tapu FM também liga aberta que a gente vai premiar também, é, quem for uh, o campeão, o segundo lugar e tudo mais beleza? tá aí portanto tá criada a liga da resenha no cartola você vai participar conosco aqui no nosso programa Resenha 6 e também agora no car Tola, beleza, gente? São 6 horas e 17 minutos. Nosso programa tem o oferecimento da Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia, fica na Barão de Cotegipe, na calçada. Na hora de construir ou reformar, lembre-material elétrico é na Brumac. Todas as marcas consagradas, as melhores condições comerciais, estacionamento próprio, ambiente climatizado e profissionais qualificados. Venha para a número um em materiais elétricos. Agora, com autoatendimento, para facilitar ainda mais o seu dia. Dia. E tem mais. Na Brumac você encontra também toda a linha de água, esgoto e acessórios da Manco. Brumac, Barão de Cotegipe, calçada. Valeu, beleza? O pessoal da Brumac tá ligado com a gente. seis e dezessete. Luana Campos começando as mensagens 94040100. Também aqui no chat, Luana. Tá sem som, Luana. Liga o microfone, Luana. Sem som tá sem som. Então vou aproveitar e agora, que... E agora, agora, e agora. Agora. Ah, agora. pelo amor de Deus, meu momento aqui. Quem é que te chama de fubuia? Marlos, Marlos Pudim de Cana. Tá aqui no ar pedindo para você mandar um alô para ele. É porque, é porque hoje eu tava na live dele, na, no, no, no Instagram e cumprimentei ele. Falei, boa tarde, Pudim. Só falei isso. <laughs> Fubuya, manda um alô aí. Vamos nessa. Vinícius das Mercedes mandou aqui: Real 3, City 3, jogão, Champions é a nata do futebol mundial. Já Libertadores não chega no chulé. Vinícius das Mercedes disse assim. Arivaldo Machado disse aqui também: Dito, você acha que o Rogério vai poupar alguns jogadores devido à sequência de jogos do brasileiro? Um grande abraço a todos. Bom, eu acho que ele não vai com o time titular, não, amanhã. Não, eu, assim. Sério? Sério, Márcio, eu não acho que ele vai colocar o time que jogou contra o Vitória, não ele vai fazer mudança, ele é teimoso, sabe? Teimoso. A não ser que ele me prove a partir de amanhã que ele vai mudar, que ele, que ele vai ser, vai colocar o time titular, para por necessidade. Aí sabe o que, é que ele vai pensar? O que, é que ele vai trazer? Vamos lá que chegue no vestiário depois do jogo na entrevista coletiva. Aí ele vai dizer assim, é o que eu imagino, pelo que eu já ouvi. Eu, gente, eu digo sempre assim, eu não posso analisar o que eu não vi. Eu tenho que analisar aquilo que eu vi. O que é que eu, que eu já vi? Rogério fazer isso. Então o que é que eu acho? Ele vai, não, eu não podia colocar o time titular, o tempo está chuvoso, o campo está pesado, eu tenho um jogo contra o Internacional lá em Porto Alegre no próximo sábado, posso machucar jogadores. Só que o jogo amanhã é importantíssimo, até porque passou a ser mais importante que o Bahia perdeu o título para Vitória do Campeonato Baiano. Mas, pelo que eu já vi até agora e eu tenho que analisar assim, acho... Que ele vai tirar uns três jogadores ali do time titular e não vai botar o titular. Sobre a questão do sul-americano com o europeu, a diferença é muito grande, gente. O futebol sul-americano é muito pegada, né? é muita garra, é muita vontade, é porrada. O futebol europeu é, é rapidez, é intensidade, é inversão de posicionamento, sabe? É categoria, é qualidade. Eles evoluíram muito. Valeu, gente. Beleza. Dito, eu vou falar já já. Dorival Júnior vai estar aqui domingo. É, eu, eu conheço os bastidores. Das gestões de Adinaldo Rodrigues à frente da Federação Mano de Futebol. Sei que isso é política. Claro que o Dorival pode estar olhando jogador jogadores do Palmeiras. E vai olhar o jogador do Vitória, isso motivo inclusive, o pessoal do Vitória para jogar futebol. Agora, eu, você se lembra do caso Léo Mir? É Lir ou Leomar? Mir, né? Léo Le, Mir do esporte. Estou é. convocado para a seleção por Leão e disseram foi. que foi porque Leão tinha um débito lá. E o presidente disse assim: convoque ele, que eu vendo e lhe pago. Então, não duvido nada. Não duvido nada da CBF convocar um jogador do Bahia do Vitória para valorizar. Não duvido nada. Na política do futebol, hum. não duvido nada. Conhece isso aí. Conheça é. esse, esse clube mundo. Dorival, tá? vem, Dorival vem domingo e depois vem o Bavi também. No Bavi, no Bavi. Por isso que eu tô dizendo. Já vem duas vezes. Beleza, gente? 6h21, torcedor está comigo no 94040100. Alô, Márcio, Alô Dito, boa noite. Aqui é Vitor de Lauro de Freitas. Rapaz, vendo aqui esse jogo do City contra o Real Madrid, eu fico pensando aqui no Bahia, né? Você vê que o Bahia quer ter o mesmo estilo de jogo do City, só que os caras querem fazer gol de, na pequena área. Ninguém chuta de fora da área. E o Manchester City não tem vergonha nenhuma e fez dois golaços de fora da área. Tem que chutar pro gol, Clarê tem que chutar. Bahia não tem essa característica, né? e outra coisa, vendo os dois times aqui fisicamente voando, os mesmos jogadores que começaram o jogo, terminaram e terminaram bem não tem enrolação de 70 minutos tá cansado, não existe isso é futebol de alto desempenho valeu, boa noite valeu, beleza, o jogador é Leomar, Verdito. eu tava em dúvida, é Leomar nossos ouvintes estão falando aqui comigo que é Leomar, tá é, é, é o que o torcedor falou aí, eu falei aqui nesse instante, né? É, é, é a questão da correria em campo, né? E os caras não correm errado, né? Quando você corre errado também, seu sistema de jogo não está bem traçado, aí você acaba correndo errado, você cansa mais. E quando você vê dois jogos, como nós, nós vimos agora à tarde, né? com a intensidade, com aquela dinâmica, mas os caras correndo certo, cada pique que os caras dão, aquele, aquele, aquele tiro que a gente fala de, de 50 metros, rapaz. E os caras acabam o jogo, ó. Beleza pura. Valeu. Olha, o vídeo disse aqui que o Leomar morreu. Morreu não, viu? O cara tá vivo. É. Empresário de em Curitiba. É, já faleceu, não. Eu tava vendo um dia desse, ele tava empresariando um jogador que tava no Atlético, tem uma confusão lá. Foi ele que tava lá. Leomar, viu, gente? Pelo amor de Deus. O cara tá vivo. Não fechou, não. 6 e 22, Lona Campos. Alex Gramacho disse aqui. Equipe, boa noite. Por favor, façam uma campanha fora cano Deixei meu gostei. Rapaz. Que, que jogadorzinho, viu, Marcos? <laughs> Messias foi contratado pelo Goiás, né? Messias do Santos foi contratado. Falta Joaquim agora, vamos ver. Tá na, fita, tá na fila. O dito Lucas Araújo pergunta aqui: vocês acham que Senna está sofrendo para contratar por conta dos gastos do ano passado? Outra, comissão de Dorival estará de olho nos dois jogos do Vitória? Qual jogador observar? Aí? Olha, a questão da, da contração, a gente sempre fala aqui, e às vezes o torcedor não entende. Eu digo assim: pô, daqui a pouco vai contratar esse jogador e a desculpa vai ser saber o quê? Ah, eu gastei muito dinheiro com aquele atleta, não vou trazer outro, não. Quantas vezes nós já falamos sobre isso aqui? E Mas Rogério não tem nada a ver com isso, não, sabe? É o seu Cadu Santoro companhia limitada que tem que contratar e que tem que dar uma resposta. Sobre o jogador que vem ver, Márcio já falou aí jogadores do Palmeiras, sei lá, gente, de repente alguém encanta. O, o... Vem ver o jogo, né, Dito? Eu falei do Palmeiras, mas ele vem ver o jogo, né? É isso. É, daqui a pouco alguém, o treinador Dorival Júlio, se encanta com algum jogador do Vitória, quem sabe? Beleza, gente 6 e 24 nosso programa tem o oferecimento da CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio. A CL Engenharia é líder em manutenção predial. Atenção, você síndico e administrador de condomínio, conheça a CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio. Somos líderes em manutenção predial há 10 anos no mercado. Oferecemos os serviços de pintura de fachada, instalação e substituição de pastilhas, impermeabilização com lanta asfáltica em áreas comuns, recuperação estrutural e muito mais. Siga nossa rede social pelo nosso Instagram, CL Engenharia Oficial, e solicite o seu orçamento pelo nosso WhatsApp 71 9406 1228. Valeu, beleza. 6 horas 24 minutos. O torcedor está comigo no 94040100. Boa noite, bancada. Fábio de São Caetano. Bancada, me diga uma coisa. Principalmente Baraúna, se souber responder. Quem é, é... Eu fui acessar aqui o link para agendar, para pegar minha camisa de sócio. O mês de abril está todo ocupado. Aí tá lá. Aguarde novas datas. Por que ele não deixa todos os meses? Já liberado, para você ir tentando o seu agendamento. Não sei, velho. Eu não sei responder, mas assim, deveria ser assim, viu, Dito? Porque ele, ele, eles fazem, acho que não sei, tem um lote, daqui a pouco eles interrompem, volta de novo, você tem que programar. É, esse negócio da camisa, irmão, é importante você entrar no site lá do, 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 do sócio, que você vai ser bem informado. Melhor do que ficar perguntando, que a gente não tem como ficar acessando para informar. É muito mais fácil você ficar ligado no site todos os dias. Ô, Marcio, mas eu até, eu, até, eu até entendo, sabe, essa questão porque é muita reclamação. É por isso que a gente está falando aqui, muita reclamação. Eu até entendo que você administrar, né, é, as camisas para milhares de sócios, que são muitos, não é fácil não. Mas é aquela história, né? Quem não tem competência não se estabelece. Então tem que colocar funcionários tem que arrumar um jeito com a tecnologia que se tem hoje aí que eu sou zero mas que está aí à disposição tem que ser mais o dito deixa eu te falar velho você fez Copa do Mundo no momento que a tecnologia não era de hoje é, eu fiz todas depois da África para cá é, a última do Catar era brincadeira não precisava de internet para você atualizar o, o aplicativo sabe a internet é, é, da FIFA lá, não sei que tecnologia eles usavam e atualizava o QR Code pra você entrar no estádio. É muita coisa, é muito organizado, de, os brindes do, dos camarotes, as coisas. Ali, ah, tá falando de milhares de pessoas, e lá milhões de pessoas em todos os camarotes e jogos na Copa e, do Mundo, gente do mundo todo. Isso em 2010, né? É, não, a Copa do Mundo agora no Catar, que eu tô dizendo, ah, um país pequeno ah, e que a FIFA já, já começava a preparar no aeroporto da Jordânia. Já tinha agentes da FIFA preparando. A chegada do pessoal no próximo aeroporto, num país anterior à chegada. Brincadeira. Então, assim, não dá para comparar. Por isso que fala padrão FIFA, né? São seis e vinte e sete. Luana Campos, mensagens aí chegando. Luana. Vamos nessa aqui. Doutor Flávio Feitosa tá aqui com a gente. Ele disse: Caio Alexandre na seleção foi brincadeira. Pode ter história, mas não jogou nada. Não jogou mesmo, não. Eu também concordo. Jogou nada. Não, não, jogou não. Nos Bavi jogou nada. Ele, Everton Ribeiro. O Jean Lucas tentou aparecer um pouquinho lá, ah, mas o isso... Bavi não jogou nada. Veja bem, tirando os Bavis, vamos lá. Foram três Bavis, dois na final e um na fase classificatória. Tiro da fase classificatória, porque foi um Bavi. O Bahia atuou com esse time seis jogos. E não foi o mesmo time. Os dois primeiros foram com o Sub-20. Aí você teve nove jogos, porque são dez equipes, né? Uma contra as outras. Nove jogos. Dos nove, o Bahia jogou duas com o Sub-20 e um foi o Bavi. Em seis jogos, escolheram o Carlos Alexandre. Entendeu? É complicado. E eles não apareceram. Veja bem. Olha, e, e isso é normal. Não é a primeira vez que isso acontece, não. Toda festa de campeonato. Dificilmente vão os dois. Dificilmente. Mesmo aquele que é premiado, que está na seleção, como foi o caso do jogador do Bahia. Eles não foram e, para mim, não foi nenhuma surpresa. Para mim, o problema todo, inclusive, foi entregar um troféu de vice-campeão. Rapaz, isso é de um mau gosto. O, o, o Everton Ribeiro recebe assim, de cabeça baixa. E sai com ele debaixo do braço. Você acha que esse troféu vai estar lá na, na, na galeria de troféu do Bahia? Não vá vai, para vai jogar fora, vai dar pra algum campeonato de bairro aí. Isso não é. É mesmo dizer, senhor presidente, depois outro campeonato seu, eu não quero essa porcaria, não. Fala a verdade, Dito. É claro, Márcio. E do outro lado ia ser a mesma coisa. Principalmente. Coisa, que, tipo, não Alves ser, inclusive, o vitória vez não foi também, não. Eu já vi tudo isso aí. Mas isso com a experiência que esses caras têm na federação de 20 anos. 20 anos, que a Ricardo está na federação, desde que Edinaldo entrou. Ele era estagiário, passou, casou com a, com a cunhada de Edinaldo. Virou presidente, vai botar mulher presidente? Então, esses caras têm uma história de, de família na federação. Devia saber disso, né? Pelo amor de o, Deus. O Márcio, eu estava assistindo ontem, né? Que foi transmitido pela TVE. Você precisava ver a má vontade de Cadu Santoro na hora que ia lá no, no palco receber os prêmios. Querendo sair logo, o, o, o repórter entrevistando ele e ele querendo sair, voltar para a cadeira. Que coisa. Sabe o que isso é dito? Uma festa que não lhe pertence. Fala a verdade. É. O cara foi, foi, foi humilhado, certo? No campeonato, que ele humilhado que eu digo é o seguinte, não foi no jogo não, humilhado que eu digo, um cara que fez um time de mais de 100 milhões, com a folha de 16, perdeu para um time que tem a folha menos da metade, sabe? Perdeu um campeonato desse, ou seja, contratou, termina um campeonato desse sem lateral, como é que fica um cara desse? Sabe aquela festa que você não foi convidado, que você não conhece ninguém? É o que ele deve estar sentindo. Vai, Luana. Hum, cadê? Vinícius perguntou aqui, dito se o Palmeiras jogar com os titulares domingo, qual a chance do Vitória? Vitória tá jogando dentro de casa, né? Eu, eu, eu tenho que pensar assim, o Vitória desde a Série B do ano passado, que vem fazendo é, bons jogos, né? A nível de ganhar suas partidas, Vitória tem sido um time que entra em campo para ganhar os seus jogos, Vitória está invicto, se eu não me engano, a 23 jogos no Barradão se perder jogando dentro de casa. O torcedor tem dado uma resposta muito positiva para dentro de campo. E dentro de campo, os jogadores estão jogando com muita raça, com muita garra. Eu não canso de dizer. É, o Vitória jogou o futebol a nível de Série A contra o Bahia. Nos outros jogos, não. Eu gosto sempre de dizer assim: gente, eu tenho que comentar aquilo que eu vi. Eu não invento nada. Eu apenas posso modificar. Fala de um outro profissional de rádio, de imprensa. Mas eu analiso aquilo que foi posto para todo mundo ver. Então eu, eu, eu analiso aquilo que foi mostrado para mim. Então, por exemplo, por que, é que o Vitória não se classificou na Copa do Nordeste? De oito times classificavam quatro. O Vitória não classificou. Ah, dito. Mas foi porque aquele jogo, não sei o quê, porque aquele outro não classificou, sabe? No Campeonato Baiano, o Vitória em alguns jogos não foi bem. O próprio torcedor criticava que mas o Bavi fez o torcedor do Vitória esquecer dos outros jogos, com razão. Então eu prefiro esperar o Campeonato Brasileiro começar para ver a atitude do Vitória dentro de campo. Valeu gente, eu vou falar agora da desguajos e materiais de construção. O maior distribuidor a manco do Nordeste que tem uma promoção que é imbatível. Essa aqui, ó. Promoção de telha tropical. Consulte os vendedores através do 3247-7730. Promoção de telha tropical. Essa telha tropical tem 1,83 por 1,10 e tem 5 milímetros. Custa 53,90. Durabilidade e resistência. Essa telha tem uma proteção elevada para sua casa. Um conforto térmico excelente e é de confiança. Pode pisar que ela não quebra, beleza? 53 e 90. Torcedor tá comigo no 94040100. Márcio Dito e Luana, boa noite para vocês aqui quem fala é Edson, moro no bairro de Alto de Corte. O Dito, hoje eu vi esse Kevin machado narrando o jogo, e ele falou uma frase que você não vê o treinador de, de lá de fora tirar é, atacante para botar zagueiro ou, ou meio de campo para poder garantir o jogo. Se subir ele botar mais atacante para time ir para frente. Essa mensagem aí, se o Rogério estivesse assistindo o jogo, serve para ele, para ele aprender a, a, a mudar, a ler o jogo certo. Valeu aí, boa noite para vocês. Valeu, irmão, um abraço para você. Ah, o Machado na mão do jogo grande, né, Ditaí Ô, Márcio, assim, o futebol, viu, torcedor, o futebol é um equilíbrio, né? Você não pode fazer uma modificação que você vai mexer por exemplo vamos, vamos dar um exemplo aqui motor do carro né você vamos dar um exemplo de quatro velas você tem quatro velas no motor do carro as quatro velas são é o código 50L aí você tira três você tira uma né, das quatro e bota uma das 50Z não vai dar certo sabe então as modificações têm que ter equilíbrio você não pode mudar por mudar eu tenho que mudar com a resposta que o campo está me dando. O que é que o campo está pedindo? Bom, está pedindo que eu tire um atacante, que coloque um cara no meio de campo, que eu estou perdendo é, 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 em superioridade numérica para o adversário no meio de campo. Os caras estão me dominando no meio de campo. Não, eu vou tirar um atacante, vou botar mais um lateral, porque os caras estão triplicando na, no ataque lá, em cima do meu lateral. Então, eu tenho que reforçar ali. Não pode ser modificação por modificação. Independente que seja ela... Um atacante por um zagueiro, um meia por um lateral. O treinador tem que enxergar o jogo, qual a modificação perfeita para aquele momento. Valeu, Dito. Você conhece o Xande, que atua como atacante pelo lado esquerdo, jogou 16 partidas pelo 13 esse ano, dois gols marcados. Então, atuou também pela portuguesa Motoclube ASA na carreira, e tem 22 anos de idade e vem para o Vitória. Jogador do 13 da Paraíba que se destacou por lá, Dito. Mas eu não posso chegar aqui agora, né? Já vivemos momentos em que a gente chegava aqui e dizia assim: pô, vai trazer Xande? Pô, quem é esse cara? Sabe, 16 jogos, fez dois gols e tal. Só que a gente precisa analisar: o jogador é jovem, tem 22 anos de idade. É, eu não vi, não me lembro. Se fosse um jogador assim, pô, me lembrar até pelo nome, né? Esses jogos que a gente tem visto aí, Copa Nordeste e tal. Eu não me lembro do Xande. Mas se o Vitória tá trazendo, é porque deve ter tido, né? Porque o Vitória não pode errar mais. Vitória contratou 22 jogadores esse ano. Vejam quantos são titulares do time do Vitória. Então, o Vitória não pode errar mais em contratações. O Vitória vai ter que emprestar um bocado de gente aí, porque o treinador não vai poder ficar com quase 50 atletas dentro do seu elenco para disputar uma competição. Tem que ter ali o quê? Os 35 jogadores. Então, assim, se o Xande está vindo, é porque deve ter sido bem avaliado pela diretoria do Vitória. Valeu, gente, 6 horas e 35 minutos. Luana Campos, as mensagens chegando, Luana. César Monteiro disse aqui Márcio Dito, é inaceitável a gestão de Cadu Santoro. Ele não contratou lateral esquerdo e centroavante renomado. A torcida precisa fiscalizar o desperdício de dinheiro. É, cara, irmão, Antes... fiscalizar desperdício de dinheiro público, né? Porque o do Bahia não é público, o Bahia é uma empresa e que você não tem nenhuma participação nela. Sabe Eu não sei se associar para assistir jogos. Fiscalizar o quê? A empresa é privada. É um grupo econômico do exterior que comprou o Bahia. Você vai fiscalizar o quê? Se eles quiserem jogar fora um milhão por dia aí, não sei nem se vão fazer nada nesse sentido, mas se eles quiserem jogar fora todo dia, ó, eu vou contratar um jogador do Inter Municipal por mês, vou pagar um milhão em cada um, ó. Você vai fiscalizar o quê? Denunciar quem? Diga aí. Ao Sheik lá, né? Ó, Sheik, estão gastando seu dinheiro. Imagine, imagine, eu tenho uma empresa que gere esse. esse esse meu programa do YouTube, o contrato com a rádio, você agora vai querer fiscalizar minha empresa. Imagine aí. Você vai fiscalizar a minha empresa? É a mesma coisa, só que a do Bahia, meu Deus, é bilionária. A minha não, a minha é pequenininha, é pelo simplesinho, sabe? Então, assim, imagine. Eu vou fiscalizar, Dito, vou fiscalizar a empresa, vou fiscalizar. Ontem é pública. Imagina, torcedor. Acorda, meu irmão, acorda. A empresa, a não ser que tenha lavagem de dinheiro, denúncia, nesse sentido, envolvido com dinheiro público e outras coisas, é diferente. Mas enquanto não tiver nada disso, acorda o City, comprou o Bahia, é uma empresa privada. Ele começou até bem, Márcio. Só que é, eu entendi o início, mas ele terminou mal. né? A pergunta dele, porque se você vai lá para o lado do Flamengo, por exemplo, aí você tem né os caras no meio de campo que metem a bola para dentro, faz fazem gols, sabe, aí você tem o Cebolinha, mete gol, Pedro mete gol, aí você vai pro, pro Palmeiras, tô falando dos dois times, gente, que estão jogando mais, são mais conhecidos e tal, os jogadores do meio de campo do Palmeiras, o último gol lá do Santos, foi um volante que fez o gol, então, os caras fazem gols, sabe, os meias, o Bahia trouxe o meio de campo de muita qualidade técnica, mas os caras não são artilheiros, e ainda pega o Cauli numa fase de não fazer gols, nunca foi assim, um grande artilheiro, mas fazer um gol aqui, outro ali. Aí pegam na fase e vão fazer gol. E você não tem um atacante artilheiro? É complicado. Sobre o zagueiro o lateral, a gente já falou isso várias vezes. Valeu. Vai, Luana. Vamos nessa. Frank de Vista Alegre mandou aqui no 94040100. Vitória vai mandar 12 jogadores embora, Dito. Você sabe quem são eles? O Vitória vai emprestar jogadores para o Itabuna, não vai mandar embora. Vai emprestar para o Itabuna, para o Itabuna poder disputar a competição, né? porque não tem jogadores para isso, a Série D, não é isso? Então o Vitória vai emprestar alguns jogadores. Agora, vai emprestar, por exemplo, Eduardo. Você lembra de Eduardo, Márcio? É, quanto... Márcio lembra quanto torcedor do Vitória me encheu o saco aqui e eu dizia assim, gente, Eduardo não sai daquele meio de campo ali no lado esquerdo, craque, olha como pega na bola, viu o gol que Eduardo, viu dito gol que Eduardo fez, gente, pelo amor de Deus, Eduardo, não dá para jogar ser titular no Vitória, Eduardo emprestado agora, mais uma vez pra Série C, né, vai jogar a Série C emprestado, jogador de 23 anos, mas gente, aqui a gente não tem nada contra ninguém, a avaliação é pro bem dos clubes de Vitória, de Bahia, então Eduardo tá sendo emprestado, se eu não me engano, uma CSA, né, pra disputar a Série e C que... aí e assim velho às vezes eu fico constrangido porque eu sei que ele tem um pai uma mãe que acompanha ninguém quer ouvir falar mal mal que eu digo não é do, do, do da personalidade da, do caráter, nada né não é nada pessoal do futebol do filho que chegou até aí mas ele se achava rapaz pegar na bola sabe que bom papai e isso rapaz Anderson Massa do dupla do lá, do, do pra cá, ô menudo um beijo Pra você, menino. Uma vez ele ficou <laughs> chateado mais, comigo. O que mais deu força do Dudu na Bahia foi o Anderson Matos. E que um, programa, um canal que eu indico o torcedor do Vitória. Eu ficava mano. sem jeito, às vezes, mas lá na resenha na Itapuã, de, de fazer a minha análise, porque ele botava Dudu, eu ficava meio sem jeito, mas não tinha, tinha que criticar. É o Dudu tinha muito mais pinta de jogador do que de jogar que jogar mesmo, né? Tinha, rapaz, cabeça em pé. Olha, se viesse um cara olhar, ele não pegasse na bola, só pelo jeito contratava. Dito, rapaz, deixa eu... É, é, colocar para vocês e dividir com vocês a alegria deste Ibope aqui, que eu recebi agora da Rádio Itapuan FM. Só deu tempo de colocar a setinha aí para vocês entenderem. Aí é o Ibope da Rádio Itapuã FM no futebol. Ibope com bola rolando, a gente está lá em cima, graças a Deus. Ibope com bola rolando abaixo, também estamos lá em cima, graças a Deus, com mais do dobro, é, dá quase o dobro na verdade, agora não está... Totalmente o dobro, mas é quase o dobro da segunda colocada, tá? Então, muito obrigado a vocês que, além daqui, e vou dizer mais, hein? Neste programa daqui, desde o início do ano, a gente bate mais de 2 mil de média simultâneos. Então, a gente aumentou demais nossa, nosso engajamento com vocês aqui, tá? Obrigado mesmo de coração, a gente só tem a agradecer. E agradecer. Isso, é porque, isso é porque nós só falamos M, é que somos péssimos. É, é a liderança, é difícil. é difícil, sabe que você não tem um conteúdo exclusivo de um clube. Quando você tem um engajamento de um clube só, é mais fácil você crescer, porque aqueles torcedores já sabem que você só vai dar notícia dele. Então, aqui é mais difícil. Às vezes eu coloco, aqui eu fico analisando, eu coloco a notícia, uma, uma entrevista aqui de um jogador do Bahia. Tem alguns torcedores que saem. Quando eu coloco a vitória, outros torcedores saem da live e voltam, porque não quer ouvir. Então, é, a gente tá tensa esse, esse senão, né? Porque a gente fala dos dois e com independência, né? Doa em quem doer. E eu quero agradecer também a todos os nossos patrocinadores aqui desse programa, porque a cada dia a gente cresce graças a vocês. Fala nisso, a premiação que a gente ontem sorteou para vocês, a pessoal de Tintas Barros do Marketing tá entrando em contato com sete ganhadores, para ajustar o recebimento dos prêmios e organizar quem quer a camisa do Vitória, do Bahia, não sei se tem alguém do Bahia, porque todo mundo botou empate para o Vitória ser campeão, mas pode ter um torcedor do Bahia que foi na razão é, e não foi com coração, dizendo o Bahia não vai ser campeão, mas eu vou acertar o placar. Então é importante esse registro para que a gente possa é, também registrar a entrega dos prêmios de cada um dos sete é, ganhadores aqui do nosso programa. Agradecer também a pousada da praça do Júnior Leal lá em Morro de São Paulo, que Sorteou com a gente um final de semana que a gente vai definir com o ganhador também é, lá em Morro de São Paulo, viu? Boa estadia para Morro de São Paulo, beleza? Tintas Barros, onde tudo se pinta, tinta automotiva, industrial e tinta imobiliária. Tinta massa você encontra em Tintas Barros. Sim. Sejam muito bem-vindos a Tintas Barros, a sua loja de tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. A Tintas Barros oferece uma infinidade de opções para você transformar a sua ideia em realidade, seja para automóveis, imóveis ou projetos industriais, aqui você encontra tudo o que precisa para transformar a sua ideia em realidade. A Tintas Barros está em novo endereço: Rua da Indonésia, 1081, Granjas Rurais Presidente Vargas. Visite a nossa loja. Valeu, beleza? Tá aí Tintas Barros com a gente. Luana Campos, mensagem chegando Luana. Inclusive, tem ganhador aqui de Tintas Barros agradecendo, Miral. É Chegou aqui cedinho para agradecer, pois é. Oh, Miralvo, Mais valeu, de duas mano. mil pessoas na live. Deixa o like aí, viu, galera? Obrigada pela audiência de vocês. Vamos lá. Tem um monte de mensagem aqui. Chega, eu tô perdida. Quem foi esse? Carlos Silva. Ele disse assim, ó, o Bahia teve a oportunidade de contratar o atacante, que era do América, Mastroianni, e trouxe o Oscar. E nem coloca o cara para jogar. Mastroianni, Mastroene. Mastroene, é Mastroiane, o é o locutor da é o repórter, né? É, esse é Mastriani que tá no Atlético Mastri... do Paraná. É, tá escrito Mastroiane aqui, eu fui pegando erro. Aristóteles disse aqui também: dito a janela do meio de ano tem opções mais qualificadas para contratar. Você acha que o Bahia pode esperar até julho sem correr risco de rebaixamento? Eu não sei se, se essa janela do meio do ano tem mais opções, não, viu? Eu não sei, porque assim, os grandes, né? Aqueles que, aqueles que têm mais força, porque você pode imaginar. Ah, mas o Grupo City tem muito dinheiro. Só que o Rogério toda hora tira essa esperança do torcedor. Toda entrevista que vai falar isso, vai dizer, ah, porque vocês ficam dizendo que tem 320 não tem mais dinheiro para nada, não tem dinheiro não. Vocês pensam que é assim? Não é assim não. E não sei o que, e tal, e tal, Então, será que vai brigar com os grandes né, que continuam contratando? Muitas boas contratações. Você vê o Internacional de Porto Alegre contratando só feras, só. Já tem um bom time contratando, contratando. Então, eu não sei se realmente essa janela de lá Vai favorecer o importante dizer é que o Bahia não tem um elenco qualificado para brigar para Libertadores da América. Não tem, sabe? É precisa qualificar muito bem isso aí. Valeu, vai Lona. Tem mais mensagens aqui. P da Silva se, perguntou: Na opinião de vocês, o Bahia vai brigar na parte de cima ou na de baixo? Já Já tá adiantando? Olha, quase a mesma pergunta. E vou dizer mais: É o, o, o torcedor que perguntou ah, até junho, gente, depois de junho. É mais quase seis meses de campeonato. Dá tempo de recuperar, desde que tem condição. O problema é voltar atrás. Eu me lembro do Fortaleza, que quase rebaixa num primeiro turno. No segundo turno, brigou para o Libertadores de novo. Então, é, é, é algo que a gente tem que é, colocar bem claro para vocês. É claro que o importante é você começar bem, né? Quando todo mundo está se ajustando. Todo mundo tem falhas nesse início de campeonato. Então, é hora de se aproveitar da fragilidade dos concorrentes. Torcedor está comigo no 94040, sem falar, torcedor. Codito, boa noite, aqui é Flávio de Tuberá rapaz, será que Rogério Senna assistiu esses jogos aí é, da Champions League? tem que assistir, não é pelo futebol nem pelos jogadores não, que é totalmente diferente, mas como os técnicos dão um show de esquema tático, de time que vai para frente, de time que não tem medo que time que tem reação entendeu? com mudanças variadas, com mudança de ataque não é possível que ele não esteja assistindo isso aí. Ele é muito medroso, entendeu? Com um time bom na mão, mas mesmo assim medroso. Comenta aí. Valeu. E aí, Dito? É, mas é o que eu falei aqui nesse instante, né? As mudanças são perfeitas. Os caras veem a deficiência do time naquele momento do jogo. É porque você não pode ter na cabeça, pô, eu tenho, eu tenho que colocar Iago Felipe no jogo. Eu tenho que colocar Matheus Gonçalves no jogo. Eu tenho que botar Zé Hugo no jogo. Eu tenho que botar David Duarte. Não é assim. É o jogo que está pedindo aquilo ali. Às vezes tem um jogador que você não está botando nem todas as vezes. Mas você olha e vê, pô, no treinamento, aquele buraco que está ali, eu estou vendo um jogador que não vem no banco comigo toda vez, mas se eu botar ele ali, vai dar certo. Sabe? Eu vou botar ele naquela posição. Que eu tô vendo que ele pode render, eu vejo ele fazer isso nos treinamentos. Então, o futebol não é uma ciência exata, não. Você tem que buscar nos treinamentos, você tem que ir fazendo isso, você tem que ir colocando os jogadores, ó. Cauli, hoje eu quero você aqui na ponta direita. Que eu posso precisar no jogo, pelo seu estilo de jogo, quando o lateral adversário tiver mal, tiver um buraco lá pro lateral esquerdo e tal. O Osvaldo, eu quero você aqui como um 10, sabe? No meio, que eu tô vendo que sua qualidade de chute forte de longa distância e está muito aberto ali para você chutar essa bola, é assim que o treinador trabalha, o treinador não tem que trabalhar com cabresto, não, é assim que eu quero, vai ter que ser assim, não, o futebol ele se transforma o tempo inteiro, e se você não tiver esse plano A, B, C, D, E, você acaba se perdendo, e hoje que nós vimos foi isso, na hora que é, é precisou do técnico do City, ele esteve lá, foi competente, na hora que precisou do Real Madrid também da mesma forma, e assim por diante. Valeu, gente, beleza? Torcedor está comigo, já já fala com a gente. Não liga para cá, não, gente. Como é que eu vou atender o telefone aqui? 940405. Tá ligando, né? Dá vontade de atender no ar. Diga aí, meu irmão. O que, é que você quer? Diga. Eu tô no ar, o cara quer que eu atendendo Imagine que problema. Olha, eu digo, o, o, o Thiago Galhardo pediu para sair do Fortaleza, pedido do próprio jogador. Ele tem contrato até 2025, sabe? Comunicou que não quer jogar no Fortaleza porque ele tem uma proposta do Goiás para a segunda divisão. Mas o problema que ele alega é a distância da família. É, o clima com a torcida, porque nesse último jogo ele foi hostilizado e agrediu um funcionário da comissão técnica, se não me engano, do Ceará. E o cara ficou com as marcas da chuteira e a imagem pegou claramente. Ou seja, um cara que reclamou da agressão do atentado lá, e, e tem que reclamar mesmo, porque ele foi vítima também com os outros jogadores, e começa, e, e pratica atos de violência, é um contrassenso desgraçado também do Thiago Galhardo, né? É sim, é sim, mas eu vi a imagem realmente da agressão dele, não se faz, né? O jogador tem que ter. É claro que nós entendemos tudo, sabe? É... Por isso que tem que ser preparado, tem que ter psicólogo dentro dos clubes de futebol, porque o cara tá com a tensão lá cima, né? A pressão é muito grande, a adrenalina, né? Lá no alto, e para o cara ter o controle, você tem que ter um trabalho de terapia, de psicólogo no dia a dia dentro das, das instituições. Agora, sobre o futebol, o Galhardo é um jogador assim, é, às vezes ele fica três, quatro jogos sem aparecer, depois aparece, faz um gol no jogo, faz um gol no outro, né? Não, tem, não é aquele jogador que você diz pô, a intensidade dele, todo jogo ele mete gol, aquele cara que participativo e tal, mas não deixa de ser uma boa contratação. Valeu, gente, vou falar do leite de coco, que coco, marca nova que mandaram para mim, manda agora, eu já coloco no ar na mesma hora. Leite de coco é que coco, chegou em Salvador o leite de coco, que coco, um produto puro, genuinamente baiano, agora a sua comida tem gosto de Bahia, que coco a venda em toda Salvador, olha a marca aí, ó, marca nova da que coco, tá vendo aí, Luana Campos, com você, são seis e quarenta e nove. Olha, mas tu tá lascado, viu, Roberto Araújo disse aqui que o Bahia está nessa ah, situação. Ele. Roberto Araújo. Culpa de Márcio, que tirou paiva. muito melhor que esse entregador de camisa. Eu tirei ninguém. Roberto... Paiva saiu sozinho. Quem tirou o fatucida, que colocou a orelha de burro, ele achou que a diretoria tinha que, que defendê-lo e não defendeu. Aí ele pediu para sair. Teve até uma pergunta aqui. YouTube e usa, ele não botou o nome dele, não. Márcio, ruim era a paiva ou o time que entregaram a ele? Líder do campeonato mexicano com 14 rodadas. Lá no Toluca, eu não sei. Rapaz, o pai vai se complicou aqui. Não é porque ele está bem lá que, que aqui ele foi bem. Que aqui ele, ele poderia ir bem, né, Dito? Hum, não dá para fazer uma alusão com relação ao que ele está fazendo lá agora. É outra, outra conjuntura, outro campeonato, outro futebol. É, mas antes do Bahia ele estava meio escarreado, né? Onde ele estava. Então é. assim: né? será que o cara vai ser ruim em todos, em todos os times que ele vai? O problema dele é a temosia. É, alguns jogos né, com o Paiva, o time teve intensidade, teve dinâmica, não é isso? Teve sim, não vamos negar, não. Alguns jogos com o Paiva. Só que ele era muito temoso, né? Ele se preocupava muito com o que a imprensa estava dizendo, ele ele acabava se discutindo com profissionais de imprensa. É, em vez de cuidar mais do time dele, ele acabou se complicando aqui. Valeu, Dito. O Goiás contratou Regis, viu? Aquele que foi do Bahia, meio-campista, que estava no Guarani. E vai até 2025 agora. Outra notícia de um ex-jogador do Bahia que está no Vasco, o Rossi, né, o Santos, desistiu de contratar o jogador porque repercutiu mal, foi negativa a repercussão entre torcedores porque ele provocou a, a, a torcida do Santos na queda do Peixe. Aquilo que eu falo, sabe? Não, não sei se, ele, se vai fazer falta para ele o Santos, mas era uma oportunidade dele jogar agora em 2024. Ele sacaneou a torcida do Santos, porque o Santos caiu e ele não caiu. Gente, futebol, hoje você tá no clube, amanhã você está no outro. É essa coisa que eu falo: de você ser profissional e parar com essa história de gozação de um lado para o outro, porque amanhã depois o outro clube pode estar interessado em você e desiste por causa de uma coisa dessa, por exemplo. É, os jogadores de futebol, alguns, né? Eles pensam que eles são torcedores, eles entram na pilha de torcedor. Né? Eu acho que deveria também existir um trabalho de respeito, né? De um clube para o outro, de um profissional para o outro profissional. Mas infelizmente a cultura do Brasil é essa aí. Valeu, torcedor, tá comigo 651 no 94040100. Cadê você, torcedor? Márcio Martins, boa noite. Quem está falando aqui é Eduardo do Lobato. Fica a sugestão aí para o pessoal de marketing do Bahia é, marcar a entrega das camisas através do número do do sócio. Fica tão fácil. Eles por semana eles é, botam uma certa quantidade de sócio para receber essa camisa devido à numeração da, da matrícula. foi o primeiro isso aí, não, mas? Não, esse foi o que reclamou. Aquele outro reclamou, esse deu sugestão. Tá? O outro falou da reclamação da camisa, esse está dando a sugestão. Velho, é, é, meu amigo do Lobato, tem várias formas de resolver. Basta ter organização, planejamento e querer resolver. O problema é que você quer botar sócio para dentro, sócio para dentro e não resolve. O problema é esse. Luana Campos, 6 horas e 52 minutos. Nildazinho disse que para salvar, Rogério, tem que ganhar a Copa do Nordeste. É obrigatório fazer as pazes com a torcida do Bahia. Hércules Almeida perguntou aqui também. Márcio, me corrija se tiver errado. O City esse ano só gastou com Jean Lucas e Carlos Alexandre. O restante, fim de contrato. Só bolacha quebrada. Esse City está enrolando demais. Não, assim, desembolso imediato pode ter sido, não, não tem essas contas aqui. Mas, por exemplo, Everton Ribeiro é mais de um milhão e meio por mês, isso conta. Sabe, é um desembolso a longo prazo. Mas ele vai... É como você comprar no cartão, você não tem essa, essa dívida o mês todo, o mês a mês, o ano todo? Você dividiu em 12 ou 24 vezes, tá não tem essa opção no cartão, pelo menos o meu não tem. É, mas o, o, tem até 12 vezes, 10 vezes, aí você divide a compra, você não está comprando do mesmo jeito, não está pagando esse valor? O problema é que você dividiu. Não pagou ao Flamengo, porque ele estava livre. Mas eu não tenho ideia do desembolso, mas já foi mais de 100 milhões, com certeza. É sobre a pergunta do torcedor, assim: é, o jogo é jogado, viu? Da Copa do Nordeste e o Bahia tem que ganhar, eu vejo o Bahia como o favorito para ganhar a Copa do Nordeste. Eu vejo o Bahia, você é, olhando os outros times, o que eles fizeram dentro da competição, eu vejo o Bahia como o favorito para ganhar. Agora o jogo é jogado, tem que jogar futebol. É como o Vitória jogou aí contra o Bahia, né? Com aquela garra, com aquela vontade, competitividade. Porque se ficar esperando um toquinho de bola pra cá pra lá, achando que vai ganhar jogo assim, é complicado. Mas o time vinha jogando bem a Copa do Nordeste. Se mantiver aquele futebol que vinha jogando, a tendência, né, é o Bahia ser o favorito mesmo para vencer. Valeu, beleza? Torcedor tá comigo no 94040 sem falar, torcedor. Boa noite, Márcio, Luana Campos, Dito Lopes, todos os amigos da Resenha das 6, Elias Barinoso interessante que na semana do Bavi, né? O Baia tinha perdido o jogo anterior, o Bavi anterior, veio treinar quarta-feira, né? que podia já estar fazendo uma, uma musculatura, é, como disse que estava cansado, fazendo musculatura a segunda, terça, né? Para a partir de quarta, começar a treinar com bola. Aí agora perdeu o Bavi, que segunda-feira já estava já treinando, né? É muito interessante, né? Será que eles ficaram com medo de decepcionar agora quarta-feira? Não entendi. Um abraço, Alerda Arenoso. Valeu, Elias. Um abraço para você. Que você. É assim mesmo. A programação, dito que ele está questionando aí, né? E nós criticamos tanto, né, Márcio? Como é que perde que um é? jogo? Aí você dá de prêmio ao torcedor dois dias de folga. O jogador. Você perde o jogo no domingo, aí tem segunda e terça de folga. Questionamos bastante aqui na segunda e na terça-feira. Essa folga da semana passada. Hoje, aí vamos fazer justiça. Que a crítica não é por criticar, não. Pô, o Bahia jogar a quarta, torcedor. Jogou domingo, tem que se apresentar segunda. Na semana passada nós criticamos porque o um jogo foi domingo e o outro seria domingo. né? Então, dois dias de folga. Aqui não tem como dar folga, porque o jogo já é quarta-feira. É, não tem dúvida. Aí não. Aí é complicado. 6h55, nosso programa tem o oferecimento de produtos Maxi Plus: argamassa, rejunte, massas, tintas e muito mais. Maxi Plus, qualidade, tradição e confiança há 28 anos. Use sempre produtos Maxi Plus. Argamassas, rejuntes, texturas, tintas e muito mais. Quem entende de obra sabe, só Maxi Plus tem o melhor custo-benefício do mercado. Alta tecnologia, confiança e tradição. Tem sempre o um produto Maxi Plus que resolve a sua obra. Valeu, produtos Maxi Plus com a gente. Fala Luna Campos. Nadson de plataforma que não é oferinha, eu acho, né? Márcio é Dito, não sei se vocês viram o absurdo que o comentarista da ESPN falou. Ele disse que o Vitória é mal administrado, tem um time muito fraco e a culpa desse sucesso era de Léo Condé. O que você acha, Dito e Márcio? Tá todo errado porque ele não é daqui, né? Eu não sei quem é o comentarista. Se foi daqui, não é o daqui. Não, acho que não foi o Alton Serra, que ele está acompanhando isso aqui. Mas eu assim, eu não vi também. Se você tá me dizendo, eu tenho que acreditar no que você está me dizendo agora, trazendo. Agora tá totalmente equivocado esse comentário. Porque o Vitória vem de uma gestão do Fábio Mota, que pegou um time totalmente endividado e continua com dívidas, mas tem administrado muito bem. E tem feito contratações, claro, junto com a comissão técnica e o grupo em campo, que tem sido é, vitorioso nos resultados nas conquistas. São dois títulos em quatro meses. É por isso que a gente fala, né? Confia na gente aqui, estamos no dia a dia. Às vezes o cara está lá de longe, não tá vendo nada, tanto para elogio quanto para crítica. Nós que acompanhamos esses últimos sete anos do Vitória e vimos, né? As péssimas gestões aí no Vitória. Pelo amor de Deus. Pois é. Tem mais? Agora... Ah, vai? Beleza. Pode Gilberto ir. da Liberdade. É, qual é esse jogador que o Vitória está trazendo? Xande do 13. Vai ser mais um Pablo da Jacuipense que não vai jogar com o Condé? Vocês comentaram sobre isso? Mas sobre o isso? Pablo da Jacuipense chegou agora, gente. Não ia jogar, né? Tanto ele como o Leonardo, por exemplo, no jogo baiano que não estava escrito. O Pablo não estava previsto para jogar agora. Foi mais um investimento a longo prazo. Eu não sei se o Xande é a mesma coisa. Agora é um jogador jovem que tem 22 anos. Não se contrata jogador para entrar e jogar no brasileiro, por exemplo, Série A. Duvido que ele vai jogar na Série A. Mas o Vitória pode estar investindo no jogador que possa jogar no baiano do ano que vem, por exemplo. Primeiro que Pablo nem podia jogar, Márcio. Ele jogou Isso. no baiano. Como é que ele vai jogar? E o Condé, quando foi perguntado, o Condé disse: muito bom, nós observamos bem esse jogador. Foi muito bem contra a gente e tal. É um jovem, viu? 20 anos, 21 anos. É, de repente, quem sabe? Vamos ver, esperar. Valeu, o torcedor Tá comigo no 94040100. Boa noite, aqui é Dail Cidade de Matinhos, Paraná. O Márcio dito, será que o Léo Condé não poderia estar é, utilizando mais o jogador Luan, aquele que é ex-grêmio, é, dando uma oportunidade de tempo maior para ver se ele consegue, é, pelo menos, é, desenvolver um pouco aquilo que ele fazia no, no, no Grêmio, jogasse é, um tempo a mais, desse um tempo a mais para ele. Sempre quando ele entra, já é 10, 15 minutos do segundo tempo. Porque fica com o um jogador contratado só no banco, um jogador que é novo ainda, né? Quem sabe pode se recuperar, é, é, ter aquele bom futebol que ele tinha? Essa é a minha pergunta. Irmão, um abraço para você que está participando com a gente. É, se ele tivesse bem, eu não tenho dúvida que ele seria escalado pelo Léo Um técnico não escala um jogador é, que está mal. E eu acho que o, o, o Luan é. você falou ex-jogador ex, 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 em atividade. É questão de tempo para abandonar a carreira e tá ganhando 70 mil reais por mês, viu, Dito? Botou ele para jogar uma partida inteira, desde, desde o início, botou ele como titular, só pelo nome dele, só pelo Luan, porque pelo rendimento que ele tava tendo, se tivesse um outro nome, não fosse quem ele é. Que já, tinha, já, já foi rei da, da, da Libertadores, ele nem entraria ali. Sem dinâmica, sem intensidade. O cara vai botar um jogador para se prejudicar, para prejudicar o time dele, não dá certo isso, não. Estamos falando de campeonato baiano e Copa do Nordeste, que o Bahia jogou, o Vitória jogou contra Bahia de Feira, rebaixado, é baixado, Giquié, Jacobina, é, Atlético de Alagoinha, sabe? Então. E tá bunda rebaixado, ele não jogou, vai jogar contra Flamengo, Palmeiras domingo, Palmeiras não deve nem nem pro banco. Então eu acho que o Vitória, viu irmão, vai anunciar em breve a saída dele, ele vai encerrar a carreira do futebol, vai dizer é o último time que eu joguei foi o Vitória. Pode esperar. Gente, acabou o programa, foi rápido hoje. Acabou sete em ponto, Dito Lopes. Hoje é Caio Leone na Itapuã, você tá de folga hoje à noite, amanhã. A gente vai ter jornada esportiva, você também está de folga, porque é de sua mas a gente volta na resenha da Itapor na quinta-feira, mas amanhã tem programa das 18h às 19 aqui, Dito. Boa noite. Verdade, quinta-feira a gente volta na resenha e no sábado, né, eu vou estar comentando o jogo do Bahia. Bahia na estreia do Campeonato Brasileiro contra o Internacional de Porto Alegre. Grande abraço, Luana. Um abraço, Márcio, um abraço a todos, obrigado. Deixa o like. Se você está vendo agora aqui, gravado, canal do Márcio Martins e do Dito Lopes, pode deixar o like também. Grande abraço e até amanhã. Valeu, beleza, Dito Lopes com a gente, seis horas, 7 horas e um minuto, sete e um. Luana Campos, acabou o programa, a gente volta amanhã, aqui às 18 horas, Luana. Bem que podia ser seis mesmo, que ficou um monte de mensagem de vocês ainda, me desculpe é muita, muita informação. Nossa resenha das seis fica por aqui com oferecimento de tintas barros, onde tudo se pinta, tinta automotiva industrial e agora também imobiliária. CL Engenharia é uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, líder em manutenção para quem conhece de obra usa a argamassa Maxicola, qualidade e confiança há 28 anos. Argamassa Maxicola nas melhores lojas do ramo. Diz help Materiais de Construção, o maior distribuidor a Manco do Nordeste. Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia, e chegou em Salvador o leite de coco Kikoco, um produto puro, genuinamente baiano. Boa noite, meu povo. Até amanhã. Valeu, beleza, Dona Campos? Participação dela aqui todos os dias com a gente. Muito obrigado pela participação de todos vocês. A média tá mantida de audiência com vocês e crescendo a cada dia. Valeu? Só temos a agradecer. Sete e tchau, gente, até amanhã. Daqui a pouco tem Itapu FM 97.5. Termina agora. Resenha das Seis. Obrigado pela participação e até a próxima.